acontecer muito perigo, onça, cobra, ponte quebrada. Quem vinha atrás, os meieiros e o culatreiro, não sabia o que estava acontecendo lá na frente. Então o ponteiro dava um toque de perigo para avisar o toque do rebatedouro. Achava uma fazenda, uma beira de um lago para preparar a comida. A tropa chegava para descanso e ele preparava a comida feita no fogão a lenha. Quando a comida estava pronta, ele dava o toque da queima do alho, o toque do almoço. Tudo certinho, ninguém sofreu nenhum acidente, muita saudade da família. A comitiva passava nas currutelas, as moças bonitas saíam na janela, jogavam uma flor. O ponteiro jogava a ponta do lenço para trás, simbolizando que ele ia voltar um dia, e ele dava um toque de floreio. Gostaria de convidar todos a se servirem aqui dentro, onde o jantar vai ser servido.